O Pavilhão da Reencarnação está localizado ao lado do Ministério da Regeneração e é de onde partem os espíritos prestes a reencarnar. Muitos espíritos reencarnam por sua absoluta incapacidade de adaptação às regiões espirituais superiores à crosta terrestre. Uma parte pode escolher, com a ajuda de seus mentores, a vinda voluntária. Outra, no entanto, está sujeita à volta à vida de maneira compulsória. No livro Missionários da Luz, no capítulo 13, nós encontramos a citação da reencarnação do espírito Segismundo como filho do casal Adelino e Raquel. Esse processo leva à participação direta do espírito benfeitor Alexandre e do espírito Herculano, protetor daquele lar. O processo de reencarnação engloba várias fases. A primeira é a visita dos mentores espirituais à família e a aproximação dos espíritos encarnantes e encarnados no plano espiritual, principalmente quando existem dificuldades, débitos no relacionamento, até que aqueles, né, alguns provocam até rejeição de um dos pais ao novo ser encarnado. Todo um processo é feito pelas equipes espirituais para amenizar essa relação quando dolorosa. Depois é preciso uma mudança de conduta mental do espírito que vai reencarnar e sua fixação como uma criança. Aí se passa para a fase da miniaturização do perispírito, para ser acoplado ao semi-espiritual que será conectado ao óvulo no momento da fertilização do óvulo pelo espermatozoide. Essa miniaturização ou restringimento do perispírito significa estágio preparatório para a reencarnação e é feito de uma maneira muito simples, através de um aparelho eletromagnético de restringimento do corpo espiritual. Esse aparelho, ele é utilizado no plano espiritual para reencarnações compulsórias ou adiadas, né? O resultado desse aparelho é um pequeniníssimo corpo ovalado, né? Contendo todo o substrato do espírito reencarnante. E os pontos indicados, como a gente está vendo aí nessa figura, se referem aos centros de força, que o espírito fica ali, né, preparando. Então, como dizem os espíritos, é mais difícil preparar para reencarnar do que desencarnar, né? Porque o desencarnar, os espíritos também vão procedendo com desfazendo os laços que prendem o nosso espírito ao nosso corpo físico. Mas o processo de reencarnação já é mais trabalhoso e mais demorado. Então, esses processos, tanto da morte física quanto da reencarnação, diferem ao infinito, não existindo, segundo dizem os espíritos, dois casos absolutamente iguais, né? Mas são preparados por irmãos de grande elevação. Então, quando voltam à esfera física, muito densas em apostolado, esses irmãos mais elevados, eles não necessitam de ajuda do plano espiritual superior, porque eles em si têm condições de prestar essa assistência a eles mesmos. Mas a grande maioria dos espíritos precisa passar por ela, é magnetizada e retorna à existência corporal na esfera do globo e são reconduzidos ao templo maternal da carne, tal como crianças adormecidas. Todos os sofrimentos provados pelo espírito são ao mesmo tempo expiações de erros passados e provas para a evolução.